aí está você. Merda, ele ouviu isso. Te peguei. Ah, cara.
Como você ainda tá vivo? O que é esse lugar? Ah, ótimo. Tá tudo bem. Esse lugar não é tão assustador. Quem tá aí? Apareça! Oi? Só queremos conversar. Se fizer algum movimento, eu atiro na sua testa. O garotão ali também. O que querem? Meu nome é David. E esse é meu amigo James. Estamos com um grupo maior. Mulheres, crianças. Temos muita fome. Eu também. Mulheres e crianças, todos famintos. Bom, talvez a gente possa trocar algo por essa carne aí. O que precisam? Armas, munição, roupas... Remédio! Vocês têm antibióticos? Temos. No acampamento. Você pode nos seguir? Eu não vou seguir ninguém. O garotão aí pode buscar. Ele volta com o que eu preciso e o viado de vocês. Se alguém mais aparecer... Você atira na minha testa. Isso mesmo. Dois vidros de penicilina e uma seringa. Seja rápido. Vamos. Passe o rifle. Claro. Para trás. Acho que ele pode demorar. E nós podemos nos abrigar do frio? Traga ele conosco. Pronto. Você não deveria andar sozinha por aí. Não gosto de companhia. Entendi. E qual o seu nome? Por quê? Olhe, eu sei que não é fácil confiar em dois estranhos. Está claro que você se importa com quem está machucado. Tenho certeza que vai ficar tudo bem. Eu sei. Você tinha outra arma? Desculpe. Ok, eu gostaria do meu rifle agora. Não, você tem a sua pistola.
Espero que saiba usar essa coisa. Já andei praticando. Não importa como. Não vamos deixá-los entrar. Espero que não encontrem ele. Cuide das janelas. Tá. Você não estava brincando. Você é melhor com isso do que eu. Me ajude aqui com isso. Vamos, vamos! Não deixe eles entrarem pelas janelas. Desse lado. São vários. Eles devem ter seguido vocês. Eu tenho seguido você e seu amigo. Deles vindo pra cá. É, tô vendo eles. À direita! Vamos sair dessa sala. Tá bom, garoto. Por aqui. Vamos. Vou bloquear o caminho deles. Cubra as escadas. Tá limpo. Por aqui. Tô atrás de você. Como você está? Você não precisa se preocupar comigo. Certo. Fique perto. E tome cuidado. Ei, garoto, você tá bem? Eu tô bem. Mais estruturas. Sai daí! Yeah.
estão?
hein? Oh, aí tá você. Vamos, volta por aqui. Essa foi por pouco. Precisamos subir lá. Ali, aquela escada pode servir. Aqui, vem cá, me dá impulso. Certo? Uhum. Pronta? Certo, seja rápida. E fique de olho nessas coisas. Eu sei. Certo. Aqui está. Vamos. Cuidado. Vamos. Brinca. Tá bom, velho. Tem que ter um jeito de sair daqui. Nossa, parece que alguém já lutou com essas coisas e perdeu. Ah, meu Deus. Eu estava procurando esses caras. Não importa. Pegue o equipamento deles. Eu vou procurar uma saída. Veja se encontra algo que possamos usar. Tá vendo algo? Não tem saída. Como será que eles usavam esse pé? Ah, então o que vamos fazer? Não temos nossa posição. Temos outra opção? Não
vamos. Tá. Prepare-se. Eu sei! Mantenha o foco, vamos conseguir. Estão vindo mais! Quantas dessas coisas estão aí? Não faço ideia. Vamos continuar. Ah! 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 Ah!
Guilherme! O quê? Esses grandões! Ah, meu Deus! Atirei! Conseguimos. Tipo, matamos todos? Não fique desapontada. É que eu não acredito. Vou ver como está a ponte. Escute. Infectado, não. Não infectado. O que eu disse? Tá. Vamos voltar. Conferir aquele seu animal. Você foi muito bem lá atrás. Eu já disse que formamos um ótimo time. Tivemos sorte. Sorte? Não, não. Sorte não existe. Sabe, eu acho que tudo acontece por um motivo. Claro. Eu acho. E posso provar? Agora, esse inverno foi especialmente cruel. Algumas semanas, eu mandei um grupo de homens para a cidade para procurar comida. Poucos voltaram. Eles disseram que os outros tinham sido assassinados por um cara louco. E veja só, que o cara louco estava acompanhado por uma garotinha. Tá vendo? Tudo acontece por uma razão. Não fique triste. Não é sua culpa. Você é uma criança. James, abaixe a arma. Não, David. Não vou deixar ela escapar. Abaixe a arma. Dê o remédio a ela. Os outros não vão gostar disso. Bom, isso não é problema seu. Sai da frente, droga! Você não vai durar muito lá fora. Eu posso proteger você. Não, obrigada. Vamos sair daqui. Vamos. Vamos. Certo. Joel?
Eu só consegui um pouco de comida. Mas consegui isso. Mexa seu braço. Ah. Vamos lá. Desculpa. Pronto. Terminou. Vai sobreviver. Droga! Eles me seguiram. Eu vou tentar afastar eles daqui. Eu volto pra te buscar. Ela caiu em algum lugar no morro.